Clemerson Tenório, o canal dos tops paraenses. Ei, tô te ligando pra pedir o seu perdão. Sei que eu magoei demais seu coração. E só agora percebi que você nunca mereceu tanto mal te causei. Por outro alguém, me enganei pensando que ele me amava, mas na verdade era só cama, só desejo e cair na cilada. O que eu vou fazer? Preciso de você. O que eu vou fazer? Não posso te perder. Se ainda me amas, perdona. O amor que sentias por mim em tão pouco tempo não pode acabar. O que eu vou fazer? Preciso de você. O que eu vou fazer? Não posso te perder. Se ainda me amas, perdona. O amor que sentias por mim em tão pouco tempo não pode acabar. Marina Mel. Ei, estou aqui me rendo ao nosso amor. Sei que você pode estar ficando com outras, só pra tentar me esquecer, mas na hora do prazer sou eu quem você quer. Vem e esquece tudo que aconteceu. O nosso amor ainda tá vivo e não morreu.